Boa noite. Boa noite. O senhor é? Sou especialista em artes marciais, boxe, jiu-jitsu e Wing jiu Chun, que é um estilo de Kung Fu. Wing Chun, senhor? O senhor inventou ving -chang. uma muda? Wing Chun. Wing Chun. Isso. É do Jackie Chan? Não, do Bruce Lee. Qual é o teu peso? Como é, que é o nome daqueles leve. pesos? Peso leve? Isso. Tem abaixo de você alguma coisa? Tenho pena, mosca... Porra, a mosca é muito escroto, né? É muito escroto. Você é peso mosca. Mas você vale é peso a pena. Dengue, Mas vale a pena. Vale a pena ter peso pequeno? É, porque tem menos luta pra fazer. Porque morre na primeira, né? Ih, cara de mal, me calou a boca do nada. Fez só um... Tum, tum. É porque a gente não tem encarada, então eu tô aproveitando aqui. Faz assim. a cara comigo. Não existe encarada no Jiu-Jitsu, a gente não faz isso. Mas existe no Lady Knight. Não, mas aí é tiro limpo do nada. <laughs> Sendo o senhor um mestre das artes marciais, me tira uma dúvida. Foi golpe? Você na aula mostra como se defender um ataque de faca, mas e se te atacarem com uma colher, o que fazer? Não tem isso, a pessoa vem com uma faca, mas e se for um extintor, uma colher, uma rosa? Olha, eu acho que para defesa desse tipo de coisa, sempre é a mesma, sai correndo. Sempre... Mas não tem esse negócio de a pessoa vem com a faca por cima? Eu sei fazer, por exemplo, você vem, se você viesse, vem me atacar com uma faca, americana, outro golpe, é outro golpe. <laughs> Você pode ir até pra uma quimura, você pode rodar minha mão pro outro lado, entrar numa quimura. Posso, mas eu giro junto que eu sou mais leve que você. Mas outro golpe, você, a pessoa vem com as duas mãos pra cima, faz assim: ó. Eu morro teu saco. Aí não tem golpe teu, concorda? Eu, eu me considero vencido. É. Outro golpe. Aqui, rodei teus ovos, chupei, cuspi, peguei no ar e te fiz um presente. E aí eu ganho qualquer luta. Quem geme e grunhe mais? A artista marcial ou ator pornô? Artista marcial. Como é que vocês fazem? Vou, vou, te, vou simular soco e você reage, tá? Tá. Um. um. Dois. <laughs> MMA é só um cursinho técnico para enganar em várias lutas sem se especializar em nenhuma? Comente? Atualmente é. <laughs> Querido, você vai apanhar amanhã às sete e meia. Faz parte. Tem quantos anos? Trinta e nove. Nossa, parece ter mais. Sacanagem. <laughs> Tem aquela pessoa que põe o tijolo e faz. E ele faz. Tum. Sem tocar nele. Tijolo imaginário. Você se cagou, não cagou? Também. Um Quando a briga de bêbado será reconhecida como arte marcial? Já é. O que, que não vale na, na, na luta aqui do Vink Tchau que você inventou, que a gente não é. O que não lembra. vale? É. Na verdade, vale tudo, é meio é, é esquisito, assim, mas é, é muito... Vai xingar mãe? Dedo e no olho. Pula. Vai xingar a mãe, dedo no olho. Soprar o cu do cara. Pff, pode, pode. Pode soprar o cu do cara? Pode, É, é que se vale a pena, né? Ganhar uma luta e enfiar a boca num cu de um lutador? Já, olha. <laughs> Existe uma história sobre isso, inclusive. História de cu de lutador? Por Existe. Amor. Vamos ver. Pai. Final do campeonato carioca de 2017, tô a eu lutando. 2x7 com a Marceline, Carioca. Tô eu lutando, não sei o que, eu, eu só ouço minha irmã no fundo que tá filmando assim, cheira a bunda do meu irmão. Isso aconteceu. Cheira a bunda do meu irmão? Exatamente. Já peidaram na tua cara? Já. Já peidaram na minha também? Eu fazia jiu-jitsu, uma, uma <laughs> menina sentou na minha cara e eu, eu comi como um almoço, eu não tinha comido nada. Engoli um pão, já Foi uma refeição inteira. Se a luta é livre, porque que elas têm regras? Uma boa pergunta, eu não faço a menor ideia. Quais são as regras do jiu-jitsu, por exemplo? Não pode ganhar. Você não pode socar, não existem golpes contundentes. Mas você pode quebrar o braço dele, aquele meteoro, metonaura, mentor, tá? Uma vez eu lembro que ele tava com. O braço dele já tinha pego o Uber, tava em casa já, comendo, <laughs> e ele tá. Tava... <laughs> Inclusive é uma expressão. A gente fala que a gente leva os membros das pessoas para casa depois do treino. Você é um pouco mal? Não, nem um pouco. Tem filhos? Não. É mal. Se vale tudo, eu posso gritar. Eu venci, eu venci e decidir a luta no carisma? Não. Mas por que vocês treinam de kimono se na rua ninguém tá de kimono? Ninguém vai de brigar na rua e fala: peraí, um minutinho, aí põe o kimono dele. Ah, mas já viu como é que o kimono se parece com um terno? Ou um casaco? Alguma coisa ah, você tudo só bate em funciona. engenheiro, executivo. Só dá pra, só cara dá cara pra bater no zero. inverno, que chegou no verão, já era. E regata? Você não merece um, dar um tapa na cara de filho da puta que tá usando um regata até hoje? <laughs> você usa regata? Ah, meu Deus, Ele usa regata. Eles não lavam aquela porra, não lavam? Tem gente que não. Porque mesmo antes da pandemia, entrava lutador e colocava colocavam a máscara. Então, você, você sabe que a galera vai, abre assim, coloca sua cara assim, nos peitos da pessoa, com um casaco... Com... Nunca chupou? Capacão. Sabe cara um cara que sacanagem de o cara tá batendo você faz... Chupa o um mamilão dele? Não, não, é meio estranho, né? Vai, vai vir o cabelo... Tem que fala mamilo, lutador? Você tem que ter no mamilo? Não. Nenhum? Nem. Você fica chupando meia hora o o mamilo? <laughs> Meu primo judoca foi testar o golpe mata leão em um leão na África e nunca mais voltou. Sabe me dizer o que pode ter acontecido Comente. Ele, ele fez errado. Olha só, durante a entrevista se quiser desistir, é só dar três, três tapinhas. E a pessoa já fingiu que não ouviu três tapinhas? Não, nunca. É obrigatório respeitar. Em teoria é, Tem gente que não respeita. Quem hein? Eu não posso falar nome do Ah, é Querido, que que é que você não dá, aqui. meu amor. Pelo amor de Deus. Um nome só de um lutador? Não, não, não dá Anderson, pra falar isso. Assim. Mas é no diminutivo. Anderson. Você com a Quando um usador desiste, deve bater três vezes. O senhor bate para os outros com frequência ou batem mais para você? Eita, tá, é aquele negócio, porque é, é um drama. Ou você bate ou você pode bater oralmente também. É, é... é boqueteiro! <risos> <risos> Mas era sério, quantas é, é você bate por dia? Algumas. <laughs> Todo dia? Todo dia. Até quando não tem treino, impressionante. Não verifica a cabeça do pau, não? Ou o tatame? Não sabe mesmo, fica um pouco, não? Não. Porque fica esfregando o tatame direto, né? No, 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 no... Não, às vezes a erosão corrói, diminui às vezes 3 a 5 centímetros. Não, acho de que vem. não, acho que não. <laughs> Já tentou dar um KO e deu o um Q? Não. <laughs> Numa luta greco-romana, vence quem dá o beijo grego primeiro, comente. Sim, isso é um fato. O senhor é bom de jab? Sou. E blow jab? Depende. Chave de ovos comente. Acontece. Complicado. Já tomou uma chave de ovos? Já, já inverteram a ordem do, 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 do teu saco? Já voltou já, com o saco direito no esquerdo? Já, no esquerdo já, direito? foi terrível. É mesmo, doutor? É, franceses. É normal durante uma luta ter uma ereção, ou meu marido não está praticando luta com seus colegas de trabalho comente? Não, não é comum. Teve uma ereção? Nunca teve uma ereção? Não Sem momento. querer, involuntário. Às vezes vocês não acordam e é xixi de manhã, quando vai ter uma ereção? É, sim, mas eu acho que existe um, um, um mecanismo aí pra esse xixi acontecer, pra essa ereção acontecer, quando ele está pensando. Não apertado. tem nenhum lutador que te tesão, doutor? Não. <laughs> hum. Uma sunguinha... Qual sunguinha é certa? Esfregando ali, sua irmã <laughs> falando falando o chupuco dele, vamos ver. Qual sunguinha é certa? Uma sunguinha mais curtinha assim, mais cavadinha, anos 80. É... O senhor conhece o golpe com o cu do bambu? Quem vai mostrar agora? Mil reais você mostrar o cu. <laughs> eu mostro por dez reais, tá? A cabeçada no céu da boca pode levar a nocaute? Mas com todo respeito, doutor, como eu escapo de uma chave de pica? A gente não escapa, a gente vai em casa 8 de outubro. Não tem como de escapar 2022. de chave de pica. Não, não. Galera, amigão, aqui, câmera. Pode comer o meu cu de... não, galera, Tão importante quanto saber bater é saber apanhar. Qual o jeito certo de levar um chute nos ovos? Com dor intensa. Aí você faz um agudão quando pega no teus... Não. Não, né? Perde os ovos, mas não perde a dignidade, Não é isso, doutorzão? Nunca, nunca. É verdade que quem pratica muita luta fica com a chamada orelha de couve-flor. Então me mostre sua berinjela para ver se o resultado é o mesmo. Aparentemente não são todas as orelhas que deformam. Eu tenho uma orelha pequenininha, tá vendo? Ai, gente, olha cuja coisa barilha! Olha a coisa barilha o meu é a minha vida! Que é uma boa da vida da bobai, que é o meu. Sou o <laughs> que <laughs> você. O que você que faz? <laughs> tá achando minhas perguntas sem graça? E quando o Chaves torce o braço do Kiko, e dá uma chave de chaves. E minha samambaia me chamou para a porrada. O senhor acha que o melhor a fazer é arregar? E quando vemos cachorros de madame praticando o Shih Tzu? Fofo, você gosta, né? Faz pra mim agora tudo é fofinho, tá? Eu vou fazer uma pergunta, você tem que fazer assim. Sou uma flor. Por favor, tá? Um lutador com equipamento de áudio antigo usa kimono. Usa kimono. <laughs> usa kimono. <laughs> Agora vai fazer assim, ó, é lá na fazendinha, Pá! tá? O lutador que gosta de MPB seria o um Gilberto Jiu-Jitsu? Sem dúvida. O um lutador chinês que desce da boquinha da garrafa seria o Jekyll Chan? <laughs> e o mais famoso atleta do boxe mundial que faz a alegria de crianças do mundo inteiro é o Mickey Tyson? Nossa! Faz só um golfinho pra mim? Ah. Tá? Esse é um foco, isso não é um golfinho. É a foco, eu falei errado. <laughs> um mestre das artes marciais que tá sempre com a leitura em dia é um Bruce Lee? Se um lutador luta pela dor, quais são suas dores, doutor? A costa, o joelho, ombro, o cotovelo. Sou uma idosa. <laughs> uma luta praticada por Jorge Benjor é um cara. Uma dúvida. Lutador mineiro faz, Wai, Tai? Faz. E figuras enormes feitas em plantações por extraterrestres, são artes marcianas. você tá bem agora ou taekwondo? Sempre com dor Uma luta que ensina defesa pessoal e desenhos em estilo japonês é um cravo mangá? Lutador alérgico sempre perde pra capoeira? Nossa. E a modalidade mais generosa de lutas é o ajudô? Nossa! Então, então vai, golpe, tô aqui. O que, que você faria? Eu não posso estar nessa posição. O que, que você faria aqui? Nada, você não tá oferecendo perigo nenhum, você tá assim? Eu tô com dois fuzis nos meus seios. <laughs> Atirei na tua cara já. Não, mas o vidro tá protegendo aqui. Os fuzis, porra. fuzil, pegar carro, o binando vai pegar aquele. Por que, é que eu vou sair daqui, tum. de trás do vidro, me protegendo? Senhor, eu tô falando que eu sou, sou hipotética, querido. de <laughs> Deus. Tô na rua, tum. Caminhando, veio atravessando, tum, tum, tum. E aí eu vou te atacar, tô com, tô com, uma, tô com uma. Uma água com gás aqui, ó. Não, água com gás não. Eu tô com uma, com uma, uma arma aqui. Maravilha? Um, um cacetete, cacetete. Vem te atacar aqui, como é que você se defende? Vou entrar primeiro aí, antes do, do alcance, e aí, te dar um abraço, gente, falar uma coisinha no seu ouvido. Lá. Exatamente, depois te de derrubar. Depois de derrubar. Me derrubou. os ovos já estão aqui na minha cara, prendendo minha respiração. Esses bagos enormes teus, que dá pra ver aqui debaixo, que eu senti com o meu pé. Prendeu minha respiração, como é que eu saio daqui? Não tem isso não, só fazer o você, golpe do você, chazinho? você que? vai querer sair? Isso que eu tô te falando, não quero. O senhor gosta de dar vazar nas lutas? Sempre que possível. Então, pode vazar daqui. Muito obrigada, senhor.